aqui a fábrica da Cooper Vidro, onde você recebe seu box diretamente, sai daqui, vai pra, direto para a casa do cliente. Daqui direto para o consumidor final. Sabe o que é legal? Aqui é assim, olha, todo o material que você recebe na tua casa, que sai da Cooper Vidro, tem seguro total, é isso mesmo? É um seguro total em cima do vidro. Colocou o box, se um dia acontecer uma infelicidade, quebrar uma peça, a responsabilidade é toda nossa. Toda de vocês se responsabiliza desde o começo até o finalzinho? Durante 4 anos a responsabilidade é toda nossa. Depois é nossa também, só com o cliente junto. Tá certo. Eles fazem orçamento no compromisso, sem compromisso pra você, no local Sim. que você quiser. Vamos dar uma ideia de preço. A gente tá na fábrica, mas nós queremos te mostrar aqui um box de vidro. Esse box tem 80 por 80, 1,90 m de altura. Esse box tá saindo hoje R$300, divididos em 3 cheques iguais. Isso é cristal 8 mm, são 5 cores de vidro, qualquer tonalidade de vidro é o mesmo valor, R$300 divididos em 3 cheques iguais. Que bacana, qualquer tonalidade. Agora, sabe o que eu quero te mostrar? Vem cá, Hilton. Eu queria te mostrar a destreza do pessoal. Aqui, esse é o Elias. Dá uma olhada, eu quero que você confira com a gente a destreza, o profissionalismo. Elias, faz um corte pra gente assim, olha, dá pra fazer? Manda, vamos testar as habilidades profissionais dos mestres Elias. Olha só. Tá fazendo um corte todo transado aqui pra gente. Pedem muito esse corte pra você ou é só a gente que veio te perturbar aqui com... Olha! Olha só que bacana! É rápido, né, Elias? É rápido e fácil. É rápido, fácil, eficiente e barato aqui na Cooper Vidro. Então vem cá comigo. Ah, e seguro, né? 4 anos de garantia. Seguro, com 4 anos de garantia. Segunda a sexta das 8 às 20, aos sábados e domingos às 9 às 17 horas, central de atendimento. 833-0333. Você precisa ligar para saber a loja mais pertinho de você. Você atende também interior e litoral? Interior e litoral. Cooper Vidro, você viu só? É profissionalismo, preço, entrega imediata e uma fábrica aqui à sua disposição. É só telefonar e procurar a loja mais próxima. Cooper Vidro, a fábrica do box.